quando eu tô com meio com pressa, eu não procuro portão, vou pro chifre desse negócio aí. Ah, é? Ah, então pode pular, ué. Vai dar uma cena boa. O senhor deve ter mais de 80 já, né? 82. Então. E beleza. Oi, já tem até a cordinha lá para segurar. Pegou? Gostei, pegou, pegou certinho, pegou certinho. Ai, ai. 82 anos e fazendo isso, tá bom, né? Quer conversar aqui mesmo? Não, não, pode também, né? Ah, onde o senhor quiser, pode ser, mas só que eu vou buscar um tripé aqui, porque eu não vou ficar segurando a câmera na mão. Ah, é? É. Mas eu quero olhar a vaca primeiro, não? A vaca tá aqui. Já tá olhando. Agora tem que voltar pra lá. Deixa eu ver se eu sou nela. Quer passar aí? O que que ela tem, seu Lauro? Eu não sei, ela inchou a garganta uns dias aí, faz 3 dias. É. E eu olhei, abri a boca dela, não vi nada, porque veio pega osso. Ah. Eu não vi osso nenhum. E ela tá aqui. Aí. Depois, agora amanheceu mais ruim. Eu apliquei a injeção nela. Ela parece que ela melhorou um pouquinho, mas... Você aplicou a injeção, o que que era? Pra quê? Era antibiótico. Antibiótico? Aí uma vaquinha boa. Ela não tá comendo. Não pode perder, né? Não sei se... O que ela tem. Na hora de manhã eu vou mostrar pra ela. Olha como é que tá inchada a boquinha dela. Nossa, tá mesmo. Tá falhando de engolir. Mas isso não é picado de abelha, será? Pode ser? Não sei. Marimbondo? Porque encheu primeiro a garganta embaixo. Ah, e depois foi subindo. Depois esparramou. É, a picada de abelha é assim, né? No peito também, tem uma parte meio inchada ali, lá. É, né? Na barbela. É inchado. É. Pesado, vem. Tá perto, eu tô vendo, é. Só se abelha, mas como é que é abelha? Tá com cara, porque a abelha vai aumentando, né, nos lugares assim. Mas ela tá comendo? Não tá comendo, não. Não? Nada? Ela tava comendo aí, mas agora deitei, ela tá comendo, não quis. Ô, seu Lauro, já que nós estamos falando de aplicar injeção, antigamente não tinha injeção, né? Não. Quando você era mais jovem, mais criança, o que que fazia? Ah, era muito difícil a injeção. Então, quando... Os antibióticos já não tinha. Não tinha, né? Não. Então, e quando dava problema na vaca, o que fazia? Ela dava remédio em casa, a pessoa sabia os remédios, achava não sei do que. O senhor lembra algum que usava? Lembro. Fale algum, vai, isso eu acho importante. Ah, o chá que o pessoal dava assim pra ela, assim, é... Eu pegava assim um... Tinha uns matos aí que tinha os nomes daí. Mato mamangava. Mato mamangava, sei qual que é. Sabe o que é, né? Matimango, eles chamam também. É, esses, né? Essa coisa assim, casca de pau. Esses, tem alguma que ali, não sei o nome. Tá, mas o senhor chegou a usar isso aí? Não, era seu pai que usava? O papai usava. Seu pai que usava, é, né? Tinha, e raspava os pauzinhos assim. E dava pra criação. Tá certo. E quando comia a erva, o que que fazia? A erva não tem remédio. Não? A erva brava não tem remédio. Tá, mas tem uma coisa que tem que fazer, que é não deixar beber água, né? Não deixar beber, aqui tem água por todo lugar. Como é que faz? Tem que só se prender o bicho, né? Esse pasto nosso aqui, aguinha pequena, mas vira uma grota, tem uma aguinha. Vira na outra, tem outra aguinha. Aqui tem muita água, né? Tem. Assim, tá poucas águas de rendimento, mas as menininhas tem pouco, mas tem. Tem muito. Ô, seu Lauro, mas assim, por exemplo, quando dava berne, bicheira, o que que fazia? Fazia tabaco de fumo. Ah, então, isso usava tabaco. É tabaco. Mas como que preparava o tabaco para colocar, você lembra? Ah, o tabaco torra ele e depois mistura com óleo. Uhum. Óleo, azeite, quer dizer, eu tempo usava, óleo é difícil ter óleo. Então fazia de azeite de mamona. Azeite de mamona, né? É. Uhum. Você viu fazendo azeite de mamona? Sim, fazia. A mãe fazia? Não, mãe não, mas tinha quem fazia. Tinha quem fazia, né? É. Tá certo. Então, já que nós estamos falando disso aí, e remédio para as pessoas quando ficava doente, e aí? Ia para a cidade ou resolvia aqui também? Ah, nós quase que resolvia tudo. É? É. Quem que era o bom de saber os remédios aqui? A mamãe, o pai dela é farmacêutico em São Luís. Ah, no tá. No tempo de muitos anos, farmacêutico e bom, farmacêutico bom. Então ela dava dose para vocês? Dosinha sim, quase que não dava, mas ela fazia chá. Ela fazia chá? Fazia chá.
Ela fazia garrafada, só o chá mesmo? É, fazia o chá. Fazia chá. É. O senhor lembra de algum que ela fazia, não? Ah, fazia esse chá, é hortelã, é camomila, Coisa mais simples? É mais simples, fazia. Uhum. Yeah. E ela fazia leite ferrado, o senhor lembra? Sim, não sei. Não conhece isso aí, nunca ouviu falar? Não. É assim que a vermelha ferradura no fogo e joga dentro do leite. Com o leite tem hortelã, tem erva de Santa Maria, tem chifre raspado. O senhor não conheceu esse remédio aí? Não. A mãe, o pai dela é farmacêutico e os irmãos tudo farmacêutico. Então ela sabia bastante. E ela não era farmacêutica, mas ela ajudava o pai dela. Uhum. Mais ou menos em 1900, e a mamãe nasceu em 1895. 1895. É. E deu uma gripe uma vez, deu uma gripe. Uma gripe que o pessoal chamava gripe espanhola. Uhum. Que matava gente, muita gente, a gripe espanhola. E daí ela o pai dela é farmacêutico em São Luís. E ele é um farmacêutico prático. E ele... Então ele fazia os remédios, sabe? Porque esse tempo o farmacêutico fazia os remédios. Preparava, né? Aproveitava um de mato também, essas coisas, mas sempre tinha os vidrinhos de pó, eles que preparavam o remédio. Uhum. E o meu avô conseguiu fazer um remédio que começou a fazer bem pro povo. Daí não tinha sossego mais. A gripe dava no bairro, morria quase todo mundo. Uhum. Aí ele inventou um remédio. Arrumou um remédio lá. Não tenho sossego, mas a mãe falou. Daí ele até eu tinha guarda, aquele tempo tinha guarda noturno em São Luís. Falou para ele, seu Manoel, o senhor não vai aguentar esse negócio aí, porque toda hora a gente chamando o senhor de noite aí. Não, mas ele falou, não aguento, eu aguento porque está fazendo bem para o povo aí. E eu faço força. Daí ele pegou, pôs uma caminha pela janela assim. E fazia os vidros de remédio, a doença é do jeito só. Fazia os vidros de remédio, chegava e batia, pegava o vidro de remédio, vendia e deitava daqui a pouco. Mas que assim ele conseguiu vencer, terminar esse negócio aí. Daí ele ficou lá em São Paulo bastante tempo ainda. Ele ficou bastante tempo. Ah, o senhor sabe de onde que veio a sua família, o seu Lauro? Meu avô é de Portugal. Seu avô é de Portugal? É. E ela depois veio com 14 anos de Portugal. Parte de mãe? De feito Portugal. Eu sei, mas assim, é o avô do lado da sua mãe? Ou é do lado do seu pai? Do lado do pai. Do lado do pai? É. Tá. É português. Eu tô do lado da mamãe, esse farmacêutico falando. Ele é daí. Ele é do lado daquele. Do Paiol, do morro do Paiol ali. Do Paiol que vai pra Taubaté, pro lado de Taubaté? Eu tinha uma fazendinha ali atrás daquele botubano lá. Não tem o botubano em Pinga ali? Sei, então, sei. Então lá atrás era a fazendinha. Mas ele era parente desse pessoal, do botubano ou não? Não era. Não. O botubano, não sei, mas o botubano... Da Pinga Santos, né? Você tá falando? Eles vão lá. Esse botubano parece que ele era do Batuba. Então sei. Ficou um negócio do botubano. Mas a família dele que ele entrou ali é daqueles... Francês? Parece que é italiano. Italiano? É italiano. Ah, você acha que é italiano. É italiano, tá, é daquela gente ali, é tudo italiano aí. E esse dono do Batuba, então ele casou com gente lá daqueles italianos lá. Ele até era um moreno escuro, esse italiano, esse batubano. Uhum. E os filhos dele tá moreno, a outra já não é muito moreno. Mas a família dele é da Itália, italiano. Tá certo. Porque italiano da Alessandra são todos parentes um do outro. Ô, Solar, nós vamos ficar conversando aqui ou em outro lugar? O que, que o senhor acha? Ah, você que sabe. Tá bonito aqui pra conversar, então, mas eu acho que vai ser mais fácil se a gente conversar lá na sua casa. Então, ok, lá vamos. Vamos lá? Eu prefiro lá, que daí eu carrego as baterias, né? Lauro, vamos começar por onde que eu sempre começo. O seu nome completo, como que é? É Lauro de Castro Faria. Seu Lauro nasceu onde? Eu nasci aqui na Capuçaba, aqui na fazenda ali, né? Na Estrada do Chapéu. A primeira fazenda esse que vai para a Estrada do Chapéu, fazendo meu avô. Uhum. É, Capuçaba é município de São Luís? É município de São Luís. E era município de São Luís também naquela época que você nasceu? Toda a vida é.
Toda a vida. E a data do seu nascimento, seu Lauro? É 18 de fevereiro de 1935. 1935. É. Então o senhor tem 82. Já está com 82, né? Já, ah, é? Já fez, é? Já fiz. É verdade, é. Fez agora há pouco, né? É. Então, seu Lauro, como é que era o lugar que o senhor nasceu? Assim, era um bairro, era uma fazenda, numa, não é cidade, né? Não, era aqui era só tratado de Freguesia de São Pedro. Freguesia de São Pedro? Freguesia de São Pedro. E a nossa ali é pertinho ali. Uhum. Já pertence para a Freguesia também. Certo. E no lugar que era freguesia mesmo, tinha comércio, não? Tinha. Tinha comércio? Tinha. O que tinha de comércio lá? O comércio aí era armazém. Armazém? Era armazém. E o armazém era da sua família, não? O armazém sempre foi. Sempre foi da sua família? É. Era do seu avô? Do meu avô, não tenho certeza se foi, porque ele que fez a casa. Sei. Até aquele quarteirão que tem naquela pracinha nova ali, foi meu avô que fez. Sei. Tá lá. E agora ninguém mexeu. Ninguém mexeu do jeito que era. É o jeito que era. É aquela pracinha que tem os bancos e tudo, né? Ali. Tá certo. Quarteirão de carro foi do meu avô. Até a casa lá, eu dividi com meus irmãos, mas eu fiquei com um pedaço lá, só pra deixar pra lembrar lá. Tá certo. Então, mas aí a sede da fazenda que vocês nasceram era mais afastada, né? Na Estrada do Chapéu. Estrada do Chapéu? É. Quilômetro, mais ou menos. Ah, era pertinho então? Pertinho. Ah, agora eu queria que o senhor contasse, como que era essa casa? O que o senhor lembra quando o senhor era criança? Que o jeito que era essa casa? Ela era de tijolo, de pau? A que eu nasci era de pau a pique, como você falava. A casa de pau a pique é a casa que era de madeira, tudo de madeira. Uhum. Se tratava de pau a pique. Certo. E depois o papai desmanchou ela, mais ou menos em 1940, estava muito ruim a casa, e fez uma que está até agora lá. E o senhor lembra da construção dessa casa, não? Da construção, eu lembro. Lembra? Lembro. O tijolo foi comprado ou foi feito no local ali? Foi tudo feito por aqui mesmo. Tudo feito por aí mesmo? É. Então, essa casa de pau o senhor não lembra muito, né? Porque o senhor estava com, quanto, 6 anos, né? É, mais ou menos, porque essa casa nova aí foi feita mais ou menos em 39, por aí. É, então o senhor era novinho, 40, né? Eu tinha uns 5 anos. 5 anos. Mas eu lembro bem. E o que o senhor fazia nessa época, assim? O que o senhor lembra que o senhor fazia? O senhor brincava de alguma coisa, estudava já? O que o senhor fazia? Não, eu brincava só. Brincava do quê? Ah, não é brincava, né? Esses tempos quase que não tinha brinquedinho. Eu fazia os brinquedinhos nossos. Fazia cerquinho assim, com fio de linha. Papai lhe dava um galo, né? Queria fazer bezerrinho, fazer essas coisas. Fazia de bobrinho pequenininho assim. Pegava, fazia os bezerrinhos, fazia as vaquinhas de bobrinho maior. E fazia assim, brincava. Uhum. Brincava com quem, seu Lauro? Meu irmão. Seu irmão? É. Vocês são quantos irmãos? Nós éramos 5, mas agora só tem 2. Só tem 2? É. Mãe... Eu e mais um. Tá. E os seus irmãos eram mais novos ou mais velhos que o senhor? Ah, é mais velho. Eu sou o penúltimo. O senhor é o penúltimo? É. Então, seu Lauro, como é que o senhor começou a ajudar seus pais em casa? Ajudando a sua mãe, ajudando seu pai? Ajudava na roça? Ajudava que jeito? Na roça ajudei muito pouco, porque quando eu tinha 9 anos, nós mudamos para Catuçaba lá, em 44. Uhum. E lá, daí ficou meus irmãos tomando conta da fazenda lá. E eu ficava lá em casa, lá só ia na escola e... Uhum. E quando o senhor ajudava na roça, o que era o trabalho que o senhor fazia ajudando seu pai na roça? Ah, isso aí, quase na roça que eu ajudava o papai, foi pouco, porque esse que lhe dava a criação, né? Ele estava na escola. Quando foi em 44, ele pegou a fazenda e vendeu para um cunhado meu. Uhum. Eu já estava com 9 anos. Daí eu ajudava ele no armazém. Mais no armazém? É no armazém. Mas então, antes de ir para o armazém, seu pai fazia o que lá na roça? É lavoura, criava porco, isso aí. Mas era para vender? Para vender. Daí vendia onde? A vendia em Taubaté. Ah, vocês levavam Taubaté? É. Que jeito que ia? De caminhão, de burro? O porco, quando o papai começou a vender o porco, ele levava para o Taubaté, porque aqui antes levava para guardar os porcos no burro, o porco andando. Tocando o porco? Tocando. Tocava os porcos andando. Uhum. Os porcos iam daqui em guardar, andando os porcos. Nossa, chegava mais magro lá, né? O papai não chegava muito magro, porque ia muito devagarinho, puxando de dia para chegar. Afinava um pouco, mas emagrecer muito não. E depois começaram a levar no burro, sabe? Matava. Ah. Né? Arrumaram freguês lá em Guará, que era para mandar para o rio. Então levava, matava o porco e pegava e punha sal.
carpinteiro pegava metade do porco assim, e punha só, enrolava assim, uhum. E punha no jacaré e levava para guardar. E guardada eles mandavam direto para o rio, quem comprou os compradores lá. Uhum. Ia com o jacaré com tudo para o rio. E nas fazendas aqui sempre tinha uma pessoa assim, fazendo jacaré. Só jacaré para embalar os porcos e despachar. Levava no burro até Guará. Em Guará vendia os porcos, já tinha o comprador certo. E daí levava, embarcava para o rio os porcos. De Guará para o rio, como será que ia, seu Lauro? De trem. Ia de trem? De trem. E o jacá não voltava? Jacá não. Então tinha que ter uma fabricação. É, fabricação, tinha muito bambu aqui. Aham. Uhum. Fabricava direto. Tudo o cara fazendo, tudo era assim. Era assim? Era. Quem mais que tinha que vendia? Tinha porco e fazia, plantava o milho era vendido em grão ou era farinha? Não, mas o milho era muito difícil de vender em grão, porque o milho era uma coisa mais barata. E então levar para vender em cidade assim, não, difícil levar milho para vender. Então era usado para alimentar a criação? Só porco. Só para o porco? Só para o porco. Uhum. Paiola, fazia paiola em casa. O paiol nosso cabia uns 500 cargueiros de milho. Paiola. Precisava subir lá no monte de milho e girar o jacá lá e descer a burrada. Pegar milho, cesar, tudo aí. Qual que era a comida de vocês no dia a dia? Qual que era o café da manhã, o almoço e a janta? Ah, a comida era comida assim comum, assim, carne de galinha, carne de porco, matava o porco para comer, matava o porco, pendurava na fumaça um pedaço de porco assim, uhum. Ia comer galinha, acabava galinha, sempre tinha, bastante galinha, vendia galinha também que levava para guardar também, a galinha, batuba, essas coisas, levava para vender no burro. Tá, levava no burro, galinha viva? Viva. Viva? É, tinha jacazinho próprio, uhum. Jacazinho tinha... Um andarzinho assim, põe uma camada embaixo e outra em cima. Tem um quartinho de porco. Tá certo, pra não ir apertando uma na outra, né? Ah, e achei quanto cabia, forgadinho ali, depois põe em cima. Uhum. E o senhor às vezes ia também pra Guará, pra Ubatuba, ajudar seu pai a levar? Eu? Não? Ah, eu não ia. Não tempo. Ia. Nesse tempo era novo. No, era muito novo, não, né? Não, sabe, não saía. Tá certo. E aí, o senhor não me falou o que vocês comiam de café da manhã, eu queria saber. Café é uma farinha de milho. Farinha de milho? Farinha de milho, paçoca, essas coisas. Que tá, mas não fazia café de garapa, não? De garapa lá em casa não chegou a fazer muito. Não chegou a fazer? Não, não. Adoçava com açúcar? É, com açúcar. Mas o açúcar já era aquele cristal ou era açucrão? Não, açúcar preto. Era o preto? Era mascavo. Mascavo, né? Mascavo, é. E vocês faziam açúcar aqui? Não fazia? Ah, não fazia. Não. O negócio de vocês era engordar. Rapadura tinha algum que fazia, mas nós não fazíamos. Vocês não? Não. Vocês mais era engordar o bicharado, criação, porca, né? É. Tá, e aí, a história do armazém, como é que foi? O seu pai mexia com lavoura e de repente ele quis ter armazém, foi isso? Daí foi armazém, daí levou o lavoura foi pro armazém. Como é que foi a história do armazém? Ele vendeu o sítio pro meu cunhado. E comprou o armazém do próprio cunhado, comprou o armazém. É nessa casa que eu tenho até agora aí. Então ele trocou, né? É. O cunhado ficou com o sítio e ele ficou com o armazém, é isso? Ficou com o armazém. Uhum. É na pracinha a casa lá agora. Tá lá na pracinha ainda? Tá na pracinha. Mesmo lugar? Mesmo lugar. Quarteirãozinho, tudo foi meu avô que fez pra começar a vila aqui. E aí, o armazém, logo que fez, você já foi ajudar seu pai, não? A logo que fez, eu já ajudava um pouco. Depois eu ajudava até bastante lá. Aham. Uhum. Mas o senhor estava falando que o sapato, o senhor foi colocar mesmo só lá depois dos 16 anos, é isso? Ah, é. Como depois... é que vocês andavam descalço direto? Andava direto descalço. É? Só saía quando, por causa de noite, assim, tinha sapato, tinha tamanco. Era tamanquinho também que eles tinham. Tamanco pra quê que era? Tamanco pra calçar, pra você fazer assim, pra calçar de noite, assim. Os batubanos vinham vender tamanco. Tinha, no lado da Batuba tinha fábrica de tamanco. Sabe o que é tamanco? Sei o que é, sei, então, claro. Então fazia com esse tamanquinho e vinha vender, né? O pai comprava. Mas usava de noite porque o chão era mais frio à noite? Por quê? Para não pisar num bicho? O que era? Não, eu calçava só para na hora. Ah, para não sujar o pé depois de tomar banho. Eu não sujar o pé. Ah, deve ser isso. Então, eu tava usava querendo... o tamanco. O pessoal até, esse negócio de castilho, essas coisas, algum dançava com tamanco para fazer bastante barulho. Ah, tá certo. Tamanco bem feito, eles vendiam, o batubano trazia saco de tamanco para vender. Aham, uhum. E tinha uma fitinha na frente para prender a parte da frente e embaixo é de madeira. Tava no tipo desse chinelinho que tem agora, só que era de pau. Só que era de pau. É de pau. Tá certo. Então, o primeiro sapato que o senhor usou, quando que foi, o senhor lembra?
Antes de aparecer essa bota 7 léguas, que é de borracha que tem agora, que a Alpargata fez, era ruim por causa disso. A gente tirava leite descalço, barro, até meio da perna, assim, barro na mangueira. Dava leite. E algum que não podia, não aguentava o pé machucado, punha o tamanco, o chinelo, ficava por barro, depois tinha que lavar. Tá certo. muito tempo fez assim. Depois apareceu essa bota de borracha, pronto, daí acabou. Aí acabou o problema, né? Acabou o problema. Tá certo. O senhor Lauro, o senhor falou que o senhor estudou, né? Estudei até o terceiro ano só. Até o terceiro ano. Por que o senhor não continua mais? Ah, é muito difícil. Muito difícil porque nem São Luís não tinha até quarto ano só. São Luís, depois que passou para frente, mas até quarto, nem São Luís não tinha. Chegou no quarto ano, acabava a escola. Quando no meu tempo era assim. A escola ia só até o quinto, quarto ano, quarto, você falou? Quarto ano, né? Quarto ano. Tá, então o senhor preferiu ficar para cá? Ficou aqui já, não fez só terceiro aqui. Tá certo. E no armazém do seu pai, o que vendia? O armazém nosso, essas coisas, quase que tinha quase todas as coisas que precisava. Roupa também tinha? A roupa foi depois. Uhum. Depois teve roupa também. Antes não, era só armazém, assim. Até o pessoal tratava de quando tinha roupa, seco e molhado, já falava assim. Isso. É. Melhor que vamos falar essas coisas. Uhum. Seco e molhado. Armazém seco e molhado. E lembra, fala alguma coisa diferente que vendia naquela época, assim, que não tem mais hoje, que só tinha naquela época. O que que era? Eu tinha vinho de laranja no armazém para vender, seu? Tinha. O que que era o vinho de laranja? Porque muita gente não conhece esse tal vinho de laranja. O vinho de laranja nós compramos em Taubaté. É o vinho, acho que fazia o vinho de laranja, não sei a fábrica como é que era, já chamava vinho de laranja. Tá, e como que vendia isso? Garrafão ou garrafa? A vinho de garrafa, vinho de picado, vinho de qualquer jeito. Ah, mas ele já era aberto assim? Vinha de tonel? De barril grande. Ah, de barril. É tonel que fala, né? E aí vocês iam tirando? Aí, tirando, vendendo. Agora depois já começou o vinho engarrafado já. Uhum. Aí comprava garrafa de vinho. E que gosto que tinha isso? Aí o vinho era fraquinho. Fraquinho? Fraquinho. Meio doce também, não? É doce. Ah, é doce também. Tinha gás? Não tinha. Ah, tinha, bebido bastante, ficava tonto. Ficava tonto. Porque essas coisas têm gás, né? Uhum. O próprio laranja tem. Sei. Tá certo. O senhor falou, e vendia querosene, essas coisas devia vender, vendi, né? Sal. E vendia pólvora, bala, chumbo, essas coisas também? Vendia bastante. Vendia bastante isso? Vendi. Porque podia caçar naquela época, podia, né? Podia caçar. Então, falar em caçar, vocês caçavam, não? A família sua? Ninguém mexia com isso? Nós, não. Porque o pai não gostava? O que que era? Ah, ninguém gostava. Tinha dó desse bicho. Não... Vocês já mexiam muito com carne, né? Já tinha fartura de carne? Tinha carne, tudo. Não mexia com essas coisas, né? O que mais que vendia? Vendia vela, vendia... Vendia, assim, alguma bolacha diferente, alguma coisa assim, não? Vendia? Vendi. Umas caixas, assim, umas latas? É, lata. Tem lata de borracha. De bolacha. De bolacha, é. Bolacha de Maria, que falava. Bolacha Maria. É. Tá. Vendia doce, bala, essas coisas também, não? Vendia. Vendia também. Vendia bastante, né? Isso vendia bastante. Vendi. O que que era a coisa que vendia mais no armazém e que sustentava mais, o senhor acha, que era o grosso das vendas? Como assim? Aquilo que era pinga que vendia mais, era o querosene que vendia mais, que dava pinga, mais dinheiro. Pinga vendia bastante. Pinga vendia bastante. É. Vendia no balcão também. No balcão. É. Esse tempo usava assim, sabe, tinha armazém, tinha dois copos lá, depois lá. Um copo grandão, assim, que era, tipo de um vasinho, assim, dele. É um copo grande, meia garrafa. Uhum. E tinha um outro copo de um martelo. Um martelo? É um martelo. O que que é isso? Um martelo é uma medida antiga. É uma medida? Ah. É. Uhum. Quanto que é um martelo? Um martelo é um quarto de uma garrafa. Ah. 4 martelos para dar uma garrafa. 6 martelos para dar 1 litro. Ah, 6 martelos para dar 1 litro. É, 6 martelos para dar 1 litro. Tá, e esses copos ficavam do lado para que era? É só os dois para vender para a pessoa beber. Ah, era medida então? Era medida. Ah, tá, daí vocês mediam ali? Chegava a pessoa, bebia, põe não. Eles não falam meio garrafa, não sei como é que eles falavam. Ah. Um lavrado, é um copinho lavrado, um lavradão para nós aí. Lavradão, é, então um martelo. Você dividia, sabe, tudo. Não tinha esse costume de cada um, dozinha para cada um, não. Não era dozinha. É, até se a pessoa, assim, por exemplo, não quisesse tomar assim, um copo assim, junto com as outras pessoas, os outros não gostavam, não.
dá outro para repartir. Não, não, não tinha esse negócio, não. De tomar no mesmo copo? Era no mesmo copo que tomava. Aham. Uhum. No copo. Não tinha essas histórias, não. Não tinha história para um pouco para cada um, não. Será que era alguma simpatia, alguma coisa? Era o costume do povo, sabe? Sei. O costume. Ninguém fazia aqui, é mais pouco, pega o martelo, tem um martelo lá. Martelo lá. Ah, tá. De meia garrafa, é um lavrado. Um lavrado. Muito tempo, né, lidando com esse negócio aí. O senhor, trabalhando em balcão de bar, o senhor deve ter escutado muita história, de armazém, o senhor deve ter escutado muita história, né? A gente contava a história daqui. Ah, o senhor que contava a história? Não, os outros contavam. Os outros contavam. É. O senhor lembra de alguma que ficou marcada, algum episódio que aconteceu, alguma coisa, né? Ah, lembro, o pai falava que o Pedro Manassarte, ele assim, ele... Tudo que ele fazia, assim, foi pousar numa casa uma vez, daí ele pegou e o dono da casa não tinha nem nada para dar para comer, daí ficou o homem lá, cantando fogo lá. Daí foi dormir, daí o homem levantou, foi lá, pegou o dono da casa, não ficou, estava com fome, pegou uns ovos, foi no meio da cinza, assim, para cozinhar os ovos no meio da cinza, para comer. Pedro Manassarte viu. Daí o Pedro Manassarte pegou, quando o homem estava com os ovos tudo assado lá, reclamou de frio, tá fazendo aqui, levantou um pouquinho, cantar fogo, pegou lá, tá os tições de fogo, pegou, bateu para testar os tições de fogo, quebrou os ovos do homem, tudo lá dentro do fogão, mas ficou sem janta esse dia, nossa, quebrou tudo, eu não sabia que tinha essa coisa aqui, assim, tinha mais alguma que eu não sei mais. Ah, tá bom. Ô, seu Lauro, o senhor falou de catira, né? Vamos falar um pouquinho da parte da música, então? Porque o senhor gosta de música, né? Gosto. O senhor participou de muitas coisas de música e... Até agora. Até agora. É. Então, como é que começou a música na sua vida? Como é que o senhor se interessou? Primeira vez, o senhor lembra como que foi? Ah, pelo divertimento que tinha no lugar, essas coisas, né? Tinha... Catira, a gente participava lá. E quando que tinha catira? Que época que tinha catira? Ah, quando a pessoa ia fazer uma festinha, qualquer coisa, eu arrumava catira para brilhantar a festa. Uhum. A festa era assim, bem levar um show, agora leva agora, dá tudo catira. Levava catira? Leva catira. Uhum. E mas o senhor começou na catira ou não? Não, eu dançava um pouquinho com ele lá, que era brincadeira assim, mas ter grupo de catira assim, não... Nunca, né? Nunca, né? Uhum. Mas a primeira vez que o senhor participou de algum grupo, que o senhor começou a tocar ou cantar, quando é que foi? Foi de criança que o senhor já se interessou ou foi mais velho? Ah, eu quando comecei a tocar, bater pandeiro, que até agora eu gosto de bater pandeiro, eu tinha 8 anos. Você tinha 8 anos? 8 anos. Nós fomos numa festa que um cunhado meu fez aqui, e arrendou um terreno aqui pertinho aqui. Arrendou um terreno aí da fazenda. Até chama o homem parente nosso, chama Joaquim Zé Quito, ali na frente ali. Uhum. Então ele gostava desse negócio de montar em boi, essas coisas. Fez uma festa lá e fez um churrasco. E daí chamou tudo daqui da vila para tocar lá. Eu tinha um irmão que batia muito bem pandeiro. Uhum. Meu irmão, o Gonçalo. E eu tinha 8 anos. E daí ele foi tocar lá, e daí pegou o pandeiro, deu para me bater, eu bati o pandeiro. Bati certo lá, encostaram, daí fiquei batendo pandeiro de agora. Até agora? Até agora. E o senhor bate pandeiro quando agora, nos dias de hoje? Ah, qualquer lugar que tiver gente cantando, que tiver bate qualquer, eu bato. Mas então, logo, se eu pedir para o senhor tocar um pouquinho, o senhor toca? Toco. Opa, então vamos lá. É? O senhor pode pegar o pandeiro? Pode. Ah, faz favor então, que eu queria ver o senhor tocando um pouquinho. Agora vamos falar uma coisa que eu sempre fui muito curioso. É, na época que o senhor começou a interessar por namorar, como é que era assim? Porque antigamente não era tão fácil igual hoje, né? Para namorar assim, não era, os pais não deixavam tão fácil, né? Como que era? Ah, tinha que namorar, né? Mas fazia escondido? Como que era? Não fazia, no meu tempo não fazia escondido, porque o pai às vezes, né, se começasse, né?
conforme assim, podia até achar ruim, mas assim, namorar, conversar, essas coisas não. E como é que o senhor interessou na sua esposa? Essas coisas vai da sorte, né? Uhum. A senhora fala que é sorte. É, não, mas assim, quando o senhor viu ela, assim, ela já era do bairro, ela já era. O senhor encontrou com ela numa festa, como que foi? Foi de festa, encontrei na festa. Encontrou, né? Na festa, é. Né? E aí, o que o senhor fez? Mandou bilhete, mandou avisar? Daí eu mandei. Ou o senhor foi conversar direto com ela? Conversou direto já. Já foi direto conversar com ela? E aí, como é que foi? Ela já aceitou, já quis? Ah, já começou a namorar e daí, né? Daí. Chegou o tempo, chegou a hora, casou. Tá certo. Mas eles namoraram? Faz 50 anos já e tá bem. 50 anos, né? Mais de 50 já, um pouquinho. Mas vocês namoraram quanto tempo, seu Laura? 2 anos. 2 anos? É. E aí, teve que noivar tudo ou não? Ah, eu pedi casamento, foi 2 meses. 2 meses. É. Tá certo. E aí, como que era pra pedir casamento? Você foi lá pedir pro pai dela ou não? Ah, pedi pro pai dela, né? Alguns mandavam carta, mandava pra pedir, mas eu pedi pro pai dela. O senhor foi lá pedir na casa, né? Fui. Fez festa tudo pro casamento? Não? Não fez festa, não fez. Não fez festa? Não. Casou na matriz lá de São Luís? Não. Na matriz de São Luís. Tá. E quantos filhos vocês tiveram, seu Lauro? É duas meninas. Duas meninas? É. Tá casado tudo já também. Aham. E o senhor sempre morou aqui, né? Sempre aqui, Catuçaba. Sempre Catuçaba. O senhor nunca morou em outro lugar? Não. Por que que o senhor nunca saiu daqui, seu Lauro? Ah, porque o trabalho nosso era aqui, depois tinha o sítio trabalhado, o papai vendeu lá, trabalhamos no armazém, mas para o armazém mesmo ele comprou terra de novo. Ah. Então nós tentamos trabalhar no armazém, não trabalhamos no terreno, a gente trabalha agora mesmo. E hoje o senhor faz o que aqui na roça? É isso que eu estou fazendo, pega a vaca, toca para lá, pega outro para cá, tira leite. E com o leite o senhor faz o que com esse leite que o senhor tira? Agora eu estou fazendo muito pouquinha coisa, faço os queijinhos, sabe? Porque eu bati leite, muitos anos batendo leite. É a sua esposa que faz leite, faz queijo então ou não? Faz um pouquinho só, mas não. Faz um pouquinho. É. Pro gasto. Até parou um pouco de fazer agora. Nem vende nada, é só. Pro... É, não vende. É só. Vende um pouquinho, se alguma pessoa procura, vende, mas não faz queijo para vender, não. Tá certo. É. Mas o senhor engorda um gadinho também, não? Engorda um coisinho. Engorda um pouquinho. É. E isso aí ocupa o senhor o dia inteiro? Ocupa. Tá certo. Chico, então, passa pra cá, batendo aqui. Então eu vou ver se amanhã de manhã eu venho, dou um jeito pra chegar aqui pra ver se estou tirando o leite então, aqui. Então pode vir. Aí já fica uma cena bonita também. Depois 8 horas mais ou menos, tá aí. Ô, seu Lauro, o que que o senhor gosta de fazer hoje? Além do trabalho, o senhor gosta de ver televisão, gosta de ler alguma coisa? O que que o senhor faz? Eu gosto de ver televisão. Ler eu não sou muito chegado de ler, não. Uhum. Eu não fui acostumado a ler tudo quanto é coisa. Uhum. Eu tenho televisão agora, eu tenho televisão. Uhum. Mas o que o senhor assiste na televisão? O que o senhor gosta de ver? Ah, eu gosto de moda de enfim, televisão, o que sai lá, eu gosto. O que sai, o senhor gosta? Qualquer coisa? É só, né? Se tiver fazendo barulho, se mexendo, tá bom? É, tá bom. Tá bom. Legal. Eu gosto mais da moda de viola. Moda de viola. É. Na TV Aparecida. É, TV Aparecida. Rolando Boldrin. Eu gosto. Ô, seu Lauro, daqui pra frente, o senhor, tô vendo que o senhor tá com saúde, né? O senhor tem algum problema de saúde, não? Não tem. O senhor toma algum remédio, não? Não. Nada? Nada. É? E a que o senhor atribui a saúde que o senhor tem? Ah, isso aí... O pessoal fala que é movimento que a gente faz. Porque, pelo jeito, o senhor não para, né? Não para. Uhum. Não para. Até os médicos fazem pesquisa comigo, às vezes perguntam, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. É? Eles fazem. O médico, às vezes, vai fazer qualquer coisinha no médico lá. Me diz uma coisa, eu vou fazer uma pergunta para vocês aí, isso aqui não vai constar em ficha aí. Só para nós fazer uma experiência aí. Quem faz bastante instrução, quem não faz instrução, né? Eles perguntam essas coisas aí. Porque a instrução é remédio, né? Instrução? Se eu falo, o que é instrução? Instrução é movimento. Ah, tá. É. Tá. E aí eles fazem essas pesquisas com o senhor? Fazem. Uhum. E o que o senhor come normalmente, hoje em dia, por exemplo? Ah, as comidas comuns nossas aí. É? É feijão, arroz, uma carninha e o que pareceu alguma coisa. Mas o senhor toma café, leite? Toma. Toma açúcar, tudo normal? Tudo normal. Tudo normal. É. Come gordura, tudo, gordura, fritura, qualquer coisa? É, sal, eu come tudo. Come tudo que não pode comer, né? É. Tá certo. E o senhor nunca teve problema de saúde, assim? Não. Graças a Deus, não. Nunca? Nunca teve que internar, hospital, nada? Não.
Só fazer uma cirurgia, essas coisas, fez feio, mas fez na hora também, já não abaixou nada da pressão. A cirurgia que fui fazer lá serviu de remédio para um companheiro de quarto meu lá. O que era a cirurgia? Pode saber, não? É negócio de próstata, essas coisas. Ah, de próstata? É. Ah, tá. Tirou a próstata, então. Tirou, pronto. Ah, tá. Aí já resolveu, já. Resolveu tudo. Tá certo. Eu tava um homem lá quando eu cheguei lá, um homem de idade, lá, mais novo que eu, tinha uns 10 anos mais novo lá. Cheguei lá, um velho lá. Daí ele conversou comigo depois, daí ele falou, rapaz, estou aqui, faz 8 dias que estou aqui. Eu, colesterol, esse negócio que sobe e desce. Colesterol, sobe e desce aí, ele falou que. Não posso fazer o operar. E o outro homem que estava aqui comigo, um velho aí, estava fazendo 80 dias que estava aqui. Agora que você faz daqui, eu não sei. E eu estou aqui, desse jeito aqui. Depois comecei a conversar com ele, essas coisas que eu faço aqui na mangueira, essas coisas aí, que eu, né? Uhum. Faço aí o dia inteiro, trabalho o dia inteiro, pego um cavalo aí. Não tem tempo ruim, eu faço, pego, manso, monto, e faço tudo que preciso fazer aí. Uhum. E eu falei para o homem lá, o homem na hora, assim, o homem ficou vermelho assim, na hora. Ele falou, mas sabe o que com essas conversas aqui? Mas quantos anos o senhor tem? Eu falei, eu tô com, esse tempo eu tô com 75 anos. Ele falou, e eu tenho 65 aí. Agora, com essas conversas aí, sabe que eu melhorei? Eu sarei, o homem ficou vermelho, sabe? Quando eu contei isso pra ele. Daí já ele veio a enfermeira ali. Mediu a minha pressão aqui, 12 por 8. Daí fui medir a dele também, falou, se o senhor ficar desse jeito que está aqui, com essa pressão que o senhor está agora aqui, amanhã eu vou marcar a operação para o senhor também. Pô, homem, homem ficou tão contente. Ficou tão contente. Daí eu depois fui tomar banho lá, foi mostrar a torneira lá. Tinha uma fria e uma quente. Eu falava que era frio, porque eu não tomo banho quente, é só frio. Só toma só banho frio? Frio. Ele falou, mas frio, que você está fazendo frio? Eu falei, é, para mim é frio, não eu tomo quente não. E o homem com medo daí ligou para a família dele, começou a chegar gente lá, já sabe. Chegar gente tudo lá. Para ver o fenômeno. Para ver lá, o homem. Daí eu ficava tudo contente lá. Quando foi no outro dia, eu saí e fui operar. E o homem falou para ele, amanhã o senhor pode, se ficar desse jeito, o senhor vai operar, senhor, amanhã. Daí eu fui lá, operou, o médico acabou de operar, eu sempre deitei lá na mesinha lá e mediu a pressão 12 por 8. Depois terminou a operação, mediu, estava a mesma coisa. Lá você não precisa ir lá no TI não, para lá vai pro direto para o quarto lá, amanhã se amanhecer desse jeito, já vai embora já. Uhum. Cheguei lá, o homem chegou lá, o homem viu lá. Mas já veio, eu falei, já vim. Eu meu irmão ficou contente. Daí pegou e foi também, dele era 4 horas. É. Depois não vi mais ele. Tá certo. Quer dizer que o senhor fez bem pro homem lá que tava no quarto. Sarou na hora. Que legal. O senhor tá com toda essa saúde, né? Com 82 anos. E eu vejo que o senhor é uma pessoa alegre, disposta, né? O que o senhor pensa daqui pra frente? O senhor tem algum sonho, algum plano de realizar alguma coisa? Aí vai indo, coisa quando dele, vai indo, né? Vai tocando o barco. Vai tocando, com metade vai indo. Ah, mas não tem nenhuma coisa que o senhor quer fazer ainda, ó. Eu gostaria de fazer isso antes de morrer ainda. Ah, mas isso aí a gente tem muita coisa pra gente fazer, né? Tem? Tem muita coisa pra gente fazer. O que pode ser que a gente puder fazer faz. É, né? Mas acho que é por isso que o senhor tá de bem com a vida, porque o senhor acha que tem muita coisa pra fazer ainda, né? Tem. Então o senhor não pode ir embora ainda. Não. Seu Lauro, isso é que é saúde, hein? Remédio pra vida, né, que eu falo? Thank you.
Seu Loro, eu tô vendo que o senhor não mostra suas vacas, né? Ai? O senhor não mostra as vacas? Não, as vacas compradas e... Já veio sim? Já veio sim. E pro senhor não faz diferença, então? Não. Não? Então não tem medo do chifre, não? Não tenho. Ô, seu Loro, por que que só dois bezerros que estão mamando e os outros? Os outros são grandes. Os outros já é grande? É grande. Mesmo esse aqui também é grande? Esse aqui morreu a mãe dele. Ah, esse aqui morreu. Ela bebe no balde. Tá, ah, isso bebe no balde daí? No balde, é. Tá certo. Esse aqui tá mamando, é bezerro novinho. Daí é 7 meses. Daí depois o senhor solta de novo à noite, elas vão pro... É, fica aí pastando. Fica na várzea bastante. Fica na várzea. Esse é tudo grande, hein? É, esse aí já é grande, né? Aí o senhor vende o garrotinho ou o senhor cria eles? Deixa eu criar. Deixa eu criar. Deixa eu criar, aí vende depois de grande. Ah, quando já engordou bem, né? Ela não tem mãe. A mãe já morreu. Coitado. Mas então você vai tirar um leite pra ela agora ou não? Não vou, eu vou dar farelo. É só amanhã. Ah, vai dar farelo, vai dar farelo. Pode ir andando assim? Pode, não, fica à vontade. Eu que tenho que ir atrás do senhor. Ô, seu Laurinho, esse mangueiro aqui, foi o senhor que construiu ou não? Foi, foi do tempo do meu pai. Aqui, construiu. Isso aqui é do tempo do seu pai, muita madeira aqui ainda é, né? É, tá, essas madeiras todas são, hein? Nossa, esses pau roliço que tá de caibra, é tudo do tempo do seu pai. Ah, já foi trocado. Mas é do tempo do seu pai? É. As telhas, inclusive, é dessa telha comum também, né? Telha comum. Essa telha aqui foi... Ela é a telha de uma casa de Catuçaba que o meu avô fez, daquele do ruado lá. Ah, daquela rua lá que era perto do armazém. É, do armazém lá. Uhum. Então, essas telhas de lá. Porque o papai trocou a telha. Pôs aquela telha francesa e tirou. Pôs essa aqui. Essa aqui tá aqui até agora. Então, esses caibros que eu tô vendo aqui é do tempo que ainda podia cortar a pau as olhas no mato, né? É, podia. Agora não pode mais. Agora não pode mais, né? Não. É. E tem uns pau meio diferentes aí, né? É, tem tudo diferente aí. Nossa, e é madeira que tá aí faz tempo então, né? Mas essa aqui já foi reformada, sim. Já foi, mas aproveitou algum caibro aí, pelo jeito, né? Aproveita algum, né? É. Troca, tem uns guatambu, essas coisas que atura bastante. Atura mais, né? Atura. Ah, é, os esteios é tudo de cimento, agora que eu tô vendo, né? Esteio de cimento, é. Esteio já de cimento. Agora aqueles morão ali da porteira, aquilo lá tá... Esse aqui é velho. Esse é velho, né? Esse morão aqui deve ter 80 anos. Que madeira será que é isso aí, seu Loro? Canela. Canela? É. Mas será que é canela preta ou não? Não é da preta aqui, mas não. Tem canela preta aqui. Tem canela preta? O senhor sabe conhecer ela, assim, só de olhar? Sim, tem tábua de canela preta aqui. Tem tábua de canela preta. É. Aqui o senhor acha que é tábua. Ah, eu queria ver. Ah. Canela preta. Tem. Aí tem? Tem. Ah, dá pra entrar aí. Dá pra entrar. Aqui tem uma que eu tô vendo também que é antiga, que eu não sei o que que é essa. Parece que é uma tábua também. Achou? Essa aqui é, hein? Isso aí é? Mas então ela é preta mesmo. É. Ela tem cheiro ou não? Ela deve de ter, não? Só nunca... Não tem cheiro, não? Tem um pouco, tem, mas tem, é muito velha, né? Tá muito velha. Essa aqui é preta, hein? Essa da preta. Essa aqui é da amarela, hein? Deu pegar aí bem? Deu. O raspa um pouquinho. E essa aqui, a outra é canela também? Canela é amarela, hein? Ah, então é isso que me falaram, que é, essa aí eu conheço também. É. Vamos ver se tem cheiro esse negócio. Deve de ter. Eu sou muito não sinto cheiro. Muito não, cheiro. Acho que não tem, não. A outra pó canela preta aqui, isso também é canela preta. É. Isso aí é coisa que não acaba, não né? Não acaba mais. Aí, olha lá, olha lá. Acaba mais. Olha lá pra você ver como que fica lá. Tá bonito. Essa é a canela. Aquele morão, aquele macarrão lá,
Macarrão que o senhor fala é aquele do centro? Macarrão não, aquele macarrão que foi de porteira, esse zoom, que segura a porteira. O macarrão é o que segura a porteira, chama macarrão. Ele é palanque. Ah, o que está no meio é palanque. É palanque. Aquele lá, aquele palanque lá, ele foi tirado de uma casa velha que tinha antes de começar a vila. Uh-huh. Na chácara ali. Sei. Esteio da casa velha. Isso é o esteio da casa velha. Casa velha. E está aí no tempo. Está aqui aí. O que será isso aí? Só aquele que a vila tem lá. A vila tá, ela foi. De 1902, né? 1899, né? É. Ela fez 100 anos agora. 117 anos, então, mais ou menos. 117. Ele já, a casa lá já tinha. Ah, já tinha a casa? Já tinha a casa. Porque depois que ficou. Quando desmanchou a casa, deve fazer mais ou menos uns. Em 50 anos, parece que desmanchou a casa. Sei. Aí o senhor foi lá e pegou o esteio. Daí pegou o esteio, olha lá, lá. É. Daí eu tenho um compadre meu aí, pegou e fez pra mim o macarrão, que ele fez na grossa, o pau da grossão assim. Na grossa? Na grossa. Ele lixou pra ficar o pau daquele jeito que tá lá. Pra ficar redondinho. Redondinho. Ah, porque ele era lavrado, né? Ele era lavrado. É. Então pra deixar o palanque certo de palanque, ele falou pra mim, certo de palanque é assim. Faz assim fininho pra cima, uhum. E mais grosso embaixo. Tá porque, certo. Porque a gente passa o laço, pro laço não descer. Pra ele não descer. Ah, olha só, gostei desse truque, viu? É. Ele é mais grosso embaixo, realmente, olha lá. É isso mesmo. Senão o laço desce pra baixo quando a gente tá segurando, né? Com certeza. Por favor, lá segura aqui. Ele não desce. Aham. Uhum. Faz força, né? Tá certo. Então, bem pensado. Pode algo fazer pro seu palanque. O compadre meu fez pra mim. E tem um chapéuzinho ali em cima do palanque. Aquele eu pus pra não entrar água por cima. Pra não entrar água por cima, é, né? Aquele lá é de escapamento de motor. Escapamento de motor. É. E escuta, e a madeira que é aquele palanque, você não vai saber, né? Aquele lá, eu não sei de... Porque tem uma madeira chamada Saguaraji. Saguaraji, já... Tem um nome esquisito e eu não sei, eu não conheço direito. Vamos dar uma olhada lá. Pode vamos ver lá o que pode ser. Tem os nomes, é o nome de madeira, muito bem, não sei. Essa é meio vermelha, hein? Essa é meio vermelha? É mesmo? Deve ser Saguaraji. Essa função eu não sei bem direito, sabe? É vermelha mesmo, olha. Vamos ver se essa tem cheiro. Essa tem mais cheiro. Então. É bonita essa madeira, viu? Eu não falo o nome certo porque eu não sei. Mas... Tá certo. Mas o fato é que ela tá aí e já é velha, né? Saguaraji. Vamos sair dessa chuva aqui. Só que ela tá aqui comigo faz 50 anos. Tá aí. 50 anos servindo de palanque, que não é um negócio que... Aqui tem que é fraco. Aqui tem um coxinho também. Coxinho. Lá no Pedro Augusto. No papai vendeu a fazenda pra ele lá. Ah. O coxo deve estar. Eu tinha uns 3, 4 anos quando o papai mandou fazer o coxo. Eu estou com 82, 79 anos. Ele deu aquele coxão comprido que está lá na fazenda, uh-huh. E dois pequenininhos para dar para bezerro. Para porco. O papai tinha porco de tempo, era porco. Uh-huh. Então, esse coxinho aqui é de lá, hein? Coxinho aqui, eu já dei por causa do tenteiro aqui. Ah, esse também? Esse aqui é um IP. Ah, esse é IP. É IP. Uhum. Eu guardo os coxinhos aqui com cuidado. Tinha dois, um quebrou, rasgou, perdeu aí. Esse outro eu cuido dele. IP. E o grandão tá lá na fazenda. Na outra fazenda do lá. Meu sobrinho lá. Uhum. Legal. Mas 80 anos aqui esse coxinho. 80 anos sendo lambido, né? Lambido. Ele era de porco, depois agora virou aqui para dar do bezerrinho. Tá, tá de bezerro, legal. E esse aqui o senhor usa, né, para sentar? Como é que chama isso aqui? Tem é banquinho. Banquinho, né? O senhor usa ainda? Usa. Amanhã eu vou ver o senhor em ação, então. Vamos. Então tá bom. E essa cangalha aqui o senhor usa também, não? Uso. Usa? Cangalha velha também. Mas o senhor usa para que essa cangalha, o celular? Para carregar madeira, carregar essas coisas. Tá, mas que você usa no cavalo ou no burro? É no cavalo. No cavalo. É de burro, mas a cangalha serve de burro, mas ocupa no cavalo também. Ocupa no cavalo também. O senhor falou que usa pra carregar o quê? Carregar o que você quer carregar nela? Tá, mas o senhor tem jacá, o senhor tem aqueles ganchos, aquelas coisas? Tem gancho, carregar lenha, carregar morão. Uma semana mesmo carregou morão nela aqui. É, pode arrumar ela agora, tá ruim. É.
senhor carregou o morão pra cerca? Passei aqui lá no arco, morão. E quem que faz a cerca pro senhor? Aqui é que tem um padre que faz, tem um amigo meu que faz. Né? Ah, o senhor chama alguém pra fazer, tem, né? Tem, faz pra mim. Sozinho já é meio complicado, né? É. Pra esticar o arame e tudo, ah, né? Ah, tem que ser com banheiro. É. Agora aquele gancho lá, aquele de cangalho. Posso entrar aí? Vamos, tá melhor então. Ele, cuidado, deixa que sai. Ele sai sozinho, né? Eles vão. É tudo gordo, cuidado, bater na lama. É, amassar eu aí, né? Esse gancho aqui tá podre aqui, mas... Nossa, esse tá gancho, podre mesmo, olha lá. Esse gancho aqui é do papai. Que dá pra pegar assim, eu não sai daqui, tá amarrado. Aí, tá gastado aqui, aí. É. Tá podre. Esse aqui era do tempo que eu trabalhava com tropa pra levar as coisas pra Taubaté, pro Batuba, pra esse lugar tudo. Era esse gancho? É, esse gancho aqui, tá aqui. Aí. Isso aí só guardou só de recordação, é. Então, né? Esse burro aqui, esse gancho aqui era de um burro nosso que chamava Segredo. Segredo. E era um burro culatreiro. Culatreiro? Culatreiro. O que quer dizer culatreiro? Que anda atrás de tudo. Que anda atrás de tudo. É. Uhum. Burro culatreiro. Esse aqui, esse gancho tá guardado aí. Uhum. Trabalhou no burro esse tempo tudo, tá aí. E o que é o culatreiro, qual que é a característica dele? Ele é mais. Mais sossegado. Sossegado. É o burro que anda atrás dos outros. Tá certo. Porque esse aí tem o burro dianteiro. Eu sempre escolho esse. É o mais apavorado. Mais apavorado, que tem passinho longe, assim, sabe? Uh-huh. Pra puxar a tropa. Tá. O dianteiro. Uh-huh. Põe ele vai num passinho. Tá. Longe. E o culatreiro sossegado. Ah, o que carrega o jacá de cardeirão. Qual que é? O culatreiro carrega o jacá de cardeirão, que é o da trempe, das panelas, essas coisas? Das panelas, já, né? Ah, tá. Então põe em cima da carga. É um jacá tampado, assim, sabe? Sei. Sabe como é que é, né? Coloca um couro em cima, é isso? A gente colocou o couro em cima, o jacá já tem uma tampinha de jacá mesmo. Ah, é de jacá mesmo? É. Ah, mas então não é pra proteger da água? Não, pra proteger da água é o couro que põe por cima. É o couro que põe por cima. É. Essa tampa eu nunca vi. Pra que serve essa tampa? Pra não entrar bicho? É pra segurar as coisas que estão lá dentro. Ah, pra não cair na hora que pular, né? É. Tá certo. É igual, tipo de uma cesta assim. Mas o próprio da própria taquara. Da própria taquara já tem uma tampa. É uma janela, é igual um tampo de tábua. E aí tem uns amarril também, tem né? Uns amarril, tem uns amarrilzinhos, tá certo. E esse carrinho pequenininho aqui que parece? O que é isso aqui? Esse aqui é moderno. Já é moderno, né? Eu sei que é, mas. Esse aqui é um carrinho de mão, esse é parte da roça. Foi um primo meu que deu pra mim. Daí eu mandei fazer o carrinho pra me pôr num boizinho que eu tenho aí. E isso aqui você usava no boi então? Para ele puxar. Esse é para roça, é para o boi. Aham. E aí você puxava o quê? Aqui eu andei puxando, mas é coisa de brincadeira quase. Ah, é para a criançada ver. Criançada brincar e buscar as coisas na vila também. Eu tenho um boizinho daqueles boizinho pequenininho. Um boizinho pequeno. Então eu punha boizinho. E boizinho pequeno é o quê? Jersey? Não, é Jersey. É. É raça de boi? É raça, é um galinho ali. Eu não conheço esse outro raça de pequeno, não. E essa charretinha, o que é isso aí? Isso aqui? É. Carroça. Isso é carroça, não é charrete? Não, carroça. Qual que é a diferença de carroça e charrete, então, seu Lauro? A charrete tem uns bancos para sentar, tem até uns arquivos para segurar, alguns tem até coberta. Ah, a charrete, então, é para gente transportar gente, né? Gente, é. E carroça para transportar coisa. É. Tá certo. Então, essa é a diferença. Já aprendi mais uma agora. Eu vou ficar perguntando aqui pro senhor até amanhã, viu? É melhor parar, eu vou voltar amanhã então. Isso aqui é um boizinho aí. O que é isso aí? É carrinho de boi. Tá, não, mas esse negócio aqui, isso aqui. Isso é pra pôr no focinho do animal, pra não ficar pastando, atrapalhando. Ah, porque se ele pasta, ele vai parar, né? Para. É. Né? Vai no mato pra carregar e se não tiver alguma coisa pra botar na boca dele assim. Ele vai querer sair do lugar pra pastar, né? É. Tá certo. E essa parte aqui, como é que chama esse aqui? É pra... Quaieira. Quaieira? É. Isso aí é pra quê? Pra quando vai... É pra carroça. Pra puxar carroça, pra puxar charrete. Tá, e pra quando vai virar aquele engenho também? É, engenho também. Quaieira que chama, Quaieira, assim. É. Nossa, só tem um monte de coisinha aqui, né? Porque na charrete não põe esse aqui. Põe a peiteira. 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 É, porque vai puxar pra frente, né? E isso aí é de puxar em carroça, né? Próprio pra carroça. Aham. Uhum. Então tá bom. É isso aí, seu Lauro. Eu acho que eu vou chegando. E amanhã, se não estiver chovendo, eu volto pra ver o senhor tirando leite aqui. Tá, eu espero. Tá bom?
Eu ando a 8h30, eu não pego. Tá bom. Não, mas eu sou de chegar na hora, viu? Seu Lauro, se fosse tirar todo o leite, quantos litros que ia dar? Ah, daí as vacas que dão uma média de 5 litros para cada um. Faca de coçor no campo. Mas eu tiro pouquinho, eu não vendo leite, faz só queijo aí. Mas quando pode fazer, quando não pode, não tiro. Quando a dona Glória pode fazer queijo, aí você tira mais leite um pouquinho. Mais, é. Que queijo que faz? É queijo branco ou faz outro também? É só queijo, esse é queijo que o pessoal chama de queijo mineiro. De queijo mineiro, né? É. Tá certo. E aí, vocês vendem ou dá para as pessoas? Ou dá para os parentes? Ah, dá, mas vende. Agora não dá para fazer mais pouco. Agora nem para vender não dá. Nem para vender não tá tendo? Não. O senhor Lauro, eu vejo que o senhor não trata as vacas, né? Por que o senhor não trata elas? Nem um pouquinho, ah, nada. Tem nem... o pasto. O pasto tá muito bom. O pasto é bom. Mas e aí, pra dar um sal, se eu dar no coxo mesmo, não? Dá no coxo, põe no coxo, põe direto no coxo. Põe sal, sal com sal mineral? É, sal mineral, põe tudo. Põe tudo misturado? É, só não trata com farelo, com cevada, essas coisas. Não trata porque não vende leite. É. Porque pra quem vende o leite, tratando aumenta o leite, né? Aumenta bem, né? Agora, se começar a tratar e não tem pra quem vender, não tem o leite pra vender, não adianta nada. Não adianta nada, vai tirar um monte de leite e não tem o que fazer. Tem o que fazer. Porque tem que ter tanque, né? Refrigeração, essas coisas tudo. É, tanque. E não compensa, sendo pouco leite, não compensa. Então tira um pouquinho só para... Então só está avisando mais aos bezerros aqui então, né? É o bezerro. Vê o bezerro, tá tudo bonito, gordo aí. É. Bezerro com 7 meses aqui, dá 100 quilos, 110 quilos. Ah, cresce logo, né? Cresce logo. Engorda logo. Dá pro bezerro agora. Tem dois bezerrinhos aqui que tá, criou no leite. Morreu a mãe. Criou no leite, por isso que eu tiro. Ah, só dá pra eles agora. Dá na vasilhinha pra eles. Só vai com um vasinho de leite, só vai tratar bem, dá bastante leite, já tá com cevada, aumenta o dobro. O dobro? Cevada aumenta o dobro? Ah, aumenta o dobro. Uma vaca de 5 litros de leite, 6 litros aí, der cevada pra ela tirar duas vezes. Ah, mas tem que tirar duas vezes daí. Tem que tirar duas vezes. Daí dá. Aumenta o dobro.
Ô, seu Laura, agora que eu tô entendendo, por que que o senhor com 82 anos não tem nenhum problema de saúde? O senhor não para, né? Não, não pode. Acorda que hora? Ah, levando casa no dia. Clarear do dia. Casa no dia. O dia tá na hora de levantar. Ô, seu Lauro, como que era esse homem que sabia que ia chover? Vamos saber que ia chover, porque ele chegava a falar para mim, vai chover, dentro de uns 4 dias vai chover. Porque, mas começa o sábado, não tem tanto sinal, né? Tem sinal. A terra está evaporando, está quentinho o fundo do chão, quentinho. Então, a evaporação vai chover, pode deixar que vai chover. Não vai dia nenhum. Daqui a 2 dias, veio a pedra brilhando lá no ar. Lá. Vai lá, aquele lá é o último sinal. Amanhã, se não chover, hoje amanhã chove. Daí chovia, porque estava evaporando. Falava, a chuva vai daqui de baixo, pois não vem de cima. Ela vai daqui, porque vai voltar. Sem evaporar, não faz nuvem. Sem nuvem, não chove. Tá. Então, o sinal era primeiro que a terra ficava quente por baixo, é isso? Quente por baixo. E úmida também, é certo? Úmido, é. E depois o último sinal era que na pedra ficava brilhando. Brilhando, a pedra, porque umedecia. A pedra é seca e com o tempo que vai chover, ela umedece, ela fica brilhando. Uhum. Então. E a saracura? A saracura, ela porque ela vive de... Não, mas explica, tem que explicar para as pessoas, porque as pessoas que vão escutar o vídeo, elas não sabem que quando a saracura canta, é sinal de chuva, né? Sinal de chuva, é isso, isso aí. Isso, é, tem que falar isso aí para eles. Porque a saracura tem isso aí, ela quando ela canta, todo mundo foi falar lá, vai chover, a saracura tá cantando lá, a saracura tá cantando, ah, a saracura não é Deus, não é nada, como é que vai saber se tá, vai chover ou não vai? Então ela... A saracura é assim, ela fica lá no mato, lá, o que comer dela é só bichinho, então ela com a evaporação do chão esquenta a terra, os bichinhos saem para fora, é onde os companheiros lá estão tudo procurando alguma coisa. Ela acha ali, ela chama os companheiros. Ela está avisando que tem comida ali. Avisando então. Que tem comida, vem tudo, a mesma coisa de uma galinha de pinto. O galinha de pinto tá com os pintinhos esparramadinhos assim. Ela acha a minhoquinha, que, tá ali. Vem tudo correndo ali. Ela faz um barulho diferente, né, diferente, quando ela acha. Vem tudo ali. E a saracura faz isso aí. Uhum. Ela chama os companheiros vêm. E ela pega, daí aquela evaporação da terra que está subindo, que vai formar a nuvem. Uhum. Sem nuvem não chove. E para chover tem que ter nuvem. Tá então certo. A nuvem vai de baixo primeiro, para depois vir a chuva. Então, tem mais algum outro sinal de chuva assim que o senhor conhece, não? Andorinha voando baixo, não tem uma também? Isso aí eu não tenho bem certeza, mas a saracura eu tenho porque é a evaporação, ela está mostrando a evaporação, né? Tá certo. E aquele que eu falei para o senhor ontem do cupinzeiro, quando vai chover, o cupinzeiro começa a botar terra nova, aquela terra mais escura, né? Ele começa a aumentar, o senhor já viu isso também, não? Isso eu não percebi, mas é a caloria que manda, né? De repente é né? A caloria que manda. História. É. Mas o senhor nunca reparou nisso? Isso não reparei. Então diz que quando o cupinzeiro começa a crescer com aquela terra nova, não vai passar uma semana que vai chover já. Então.
Também isso é novo pra nós, né? Vou pedir pro senhor reparar isso aí também. Reparar. Próxima vez que eu vou. Tem muito cupim pra ali, lá. Ah, se bem que agora, agora já passou a época, né? Agora já nós vamos porque entrar na seca. Porque a não falha por causa disso, né? Uhum. Ela não tá sabendo se vai chover ou não, mas o vapor... É, e os bichinhos aparecem, aparece, né? Aparecem, comem, eles fazem a parte deles. E a umidade faz a parte da nuvem em cima. Legal. Sem nuvem não chove. Tá certo. Para formar a nuvem precisa evaporação. Muito bom, gostei disso. Então, é por isso que eu acho que o pessoal da roça sabe mais que o pessoal da cidade estudada, né? Dá para o senhor explicar isso aí, entendeu bem? Não, essa explicação aí não tem jeito, o senhor já falou tudo já. Falou, seu Lauro.